Duelo de Carros Infernal. Sejam bem-vindos à nova temporada de Duelo de Carros. Dessa vez, os carros estão nada mais, nada menos no inferno, galera. Onde todos os carros agora estão no modo infernal. Hoje nós vamos fazer já a estreia deles. Vamos começar hoje com um combate muito assustador, que é a máquina do diabo infernal contra o Herbie infernal, galera. Para começar esse duelo, nós vamos começar com a máquina do diabo infernal já chegando, arregaçando o Herbie sem mais nem menos. Herbie, vendo que a máquina do diabo infernal é um pouquinho diferente, resolve apelar já para os seus exércitos. Ele invoca os seus fuscas com dentes que vão para cima da máquina infernal. Então, a máquina infernal, vendo que o Herbie ele convocou seus exércitos, ela não tem outra saída a não ser matar a maioria deles. E é o que ela faz, ela bate em um, bate em outro, porém, os Fuscas, eles têm habilidades muito boas. Uma é cuspir simplesmente óleo, galera. Ele cospe óleo no Máquina do Diabo e ele quase cai da arena. Então, Máquina do Diabo Infernal, vendo que o Herbie Infernal, né, tá jogando sujo, resolve jogar sujo também. E como ele joga sujo? Simples, galera. Em um exato momento, enquanto a Máquina do Infernal tava enfrentando todos os carros, o Herbie vem para acertar ele, só que ele desvia e o Herbie acerta um dos seus lacaios. Um dos lacaios vê que o Herbie acertou um deles e fica pé da vida com o Herbie. Os carros vêm para cima do Herbie, galera. Pois é. Aí a Máquina Infernal que tava ali, já pronta, vem e começa a acertar o Herbie. E quando ela acerta o Herbie, a sua força, como tá aprimorada, destrói o Herbie com tudo, galera. Não tem muita escapatória para o Herbie. Herbie vai levando pancada até não aguentar mais. Quando o Herbie já tava no último suspiro, a Máquina Infernal dá aquela sua famosa buzina e joga o Herbie para o Fosso das Almas, onde o Herbie se afogaria para sempre. Com isso, vitória da Máquina do Diabo Infernal. Então, Máquina do Diabo Infernal avança para a próxima rodada, faltando apenas 6 carros para batalhar nessa rodada. Então escolha sua dupla, vote no seu favorito e torça por ele. É nóis, tamo junto, até a próxima e fui!